Tá, mas já estou a conseguir ver a minha. Como é que tu não consegues ver? Instalaste aquela merda. Tu não estás aqui, mano. Tu nem sequer estás aqui. Tu clicaste no primeiro link que eu te mandei. O segundo, aliás. Segundo. Então. Diz. É. Aí é com caralho. Vejo alguma merda? Impossível, meu. Eu estou a ver, meu. Eu próprio estou a ver. Ah, já agora queria ver, tá? Ver se. Espera aí, tenta este. Tenta este que eu te mandei. Né, mandei um link. Vê lá se funciona melhor. Também nada. Eu estou a ver a minha stream neste momento. Pronto, está bué da lento, né? Espera, espera, espera. Eu vou pôr no mínimo.
Sim. Espera aí,